começar aqui com um fabricante de pijaminhas para você que compra no atacado. É a Deja Flow Shop, ó. Contatinho para vocês. É um fabricante de pijaminhas top, pijamas premium para você que é atacadista. Ela trabalha com infantil, adulto. E são lindos pijamas, a partir de R$29 você consegue comprar no atacado, certo? Peças maravilhosas e o melhor de tudo é uma pessoa de confiança para você comprar no atacado, tá certo? Deixa eu mostrar aqui onde fica localizado o box dela aqui na Feira de Caruaru. Você vem no setor Brasilite, na calçadinha, em frente à loja Mariana Meias. Você vai entrar na ruinha aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Você vem na Caruaru, né? Dá uma passadinha, ó. Em frente à Mariana Meias. Entrou aqui nessa ruinha, ó. Você vai ver logo a Beija-Flor. Tem a plaquinha, certo? E eu vou começar a mostrar pra vocês os modelinhos disponíveis. Cadê? Aquele modelo é 29, né? 29. É do P ao GG. Do P ao GG, 29. 35. É, teu pedido mínimo para enviar? 10 peças? 2 peças. Ó, aqueles ali, gente, são 29 no atacado, é do P até o GG. Se for GG, o GG é o G1, né? G1 é 35. Do P ao GG é 29. É, as blusas são 100% algodão e é uma mercadoria muito, muito boa, ó. Ela tem eles longo aqui, ó, pra você, o americano, abertinho na frente, e ele é assim que é fechadinho na frente, ó. Tá vendo? Aqui é a camisolinha de amamentar, que eu vou mostrar com mais detalhes pra vocês. Ela também tem infantil, eu vou mostrar o precinho, ó, infantil. Ô, Terra, quanto é esse? 53, do P ao G. Do P ao GG, gente. 49 atacado. Ó, esse fica 49 no atacado, vai do P ao GG, que é o americano, tá vendo? Assim, são pijamas mais arrumados, que tipo... Você compra uma mercadoria melhor, né? Prêmio pra você revender pro teu cliente. Esse ideia fica quanto? Esse fica do 36. Aí do tamanho 2 é a partir? 2 até o 14. 14. Ó, gente, esse aqui ela vai ter infantil e juvenil. Do 2 aninhos ao 14 fica de 36. Ó como é linda a calça. Atacado, aí você consegue comprar a partir de 10 peças pra atacado, ó. Masculino e feminino, tá vendo? É muito boa a malha, pijamas muito bem feito, você consegue vender aí, né, pijamas para o teu cliente que gosta de peças mais arrumadas. As estampas são bem lindas e você consegue variar os modelos também. Lembrando que é uma pessoa de confiança, você compra e vai receber tudo bem direitinho aí, conforme combinado, faz entrega em excursão, Caruaru e Santa Cruz, tá certo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu tô esperando a cliente sair pra me mostrar ali essa camisolinha com mais detalhes, que é a camisolinha de amamentar, que ela vai ter até o tamanho G1, certo? Eu vou perguntar o preço dos pijamas longos americano e desse aqui pra passar aqui pra vocês. Ô Deia, quanto fica esses? 55 atacado. É do P ao GG. Ó, gente, é 55 no atacado do P ao GG. E esse? Esse dela. Sim. 47, gente, atacado. Esse aqui do P ao GG também, tá vendo? Vende bastante pijaminhas. Ô, Dé, e as camisolinhas essas? 35 a de amamentar. Fechadinha assim, de alcinha, fica 26. 26 essas aqui. 30, 100% algodão e essa aqui 26. Bem lindo. As roupinhas dela, ó. Deixa eu mostrar aqui esse modelinho. Fica de 29, ó.
Tá vendo? Do pé ao GG. Agora vê, gente, a costura do pijaminha é muito bem feita, tá vendo? Muito, muito linda. E essa é a camisolinha que eu falei pra vocês, que é a de amamentar, que ela é apertinha aqui, ó, pra mamãe amamentar o bebê, que ela vai ter até o G1. Ó, o G29, como é lindo, tá vendo? Pijaminha de 29, são bem fofinhos. Você compra e recebe tudo bem direitinho, avalia o vídeo, comenta. Se não é inscrito, se inscreve. Que você ajuda muito aqui a Tati, né, trazer para vocês mais fornecedor, fabricante de confiança. Ó, muito lindo esses de 29. É uma área muito boa, gente, para você trabalhar. E é pijama, vende o ano todo, tanto infantil quanto adulto. Ô, desse, é? 53, 49. Ó, 49 atacado, vai do P ao GG. O P ao GG, né? Tem ele liso e tem ele estampadinho assim. Bem legal, viu? É, a marquinha, tô deixando o Instagram dela aqui abaixo do vídeo pra você conhecer o Instagram, mais fotinhas. E você que revende, tem loja, compra pijamas, fala aí com a marca Beija-Flor, você vai gostar muito. Ó, a camisolinha de amamentar que eu falei pra vocês, a G, ó, ela é bem grandona, tá vendo? Bem grandona mesmo, para amamentação. Você vai gostar muito de trabalhar, de revender, né? As peças é muito procurada. Odeia, abre um desse aqui pra gente mostrar. Um desse aqui. Ela vai abrir um pijaminha desse aqui pra mostrar pra gente. Ele abertinho. Ó, gente, como é lindo. A blusinha, ó, 100% algodão. É muito lindo eles. Ó, com punho, tá vendo? E a calça, ó, é muito bem feito. Tá vendo? É muito boa a malha da calça. Pijamas top pra você. Compra no atacado. Você vai gostar muito, ó. Ó, a blusinha tem Beija-Flor pijamas, tá vendo? É marca própria, eles que fabricam, ó. Gostei muito dos pijaminhas dela. Avalie o vídeo, comenta, se não é inscrito, se inscreve, que a Tati vai ficar muito, muito feliz, certo? Fala aí com a Beija-Flor, né, aqui na telinha do vídeo, tá o contato, e abaixo do vídeo tá o link do WhatsApp, tá o link do Instagram, tudo bem direitinho, e o endereço aqui do box da Beija-Flor Pijamas, aqui na Feira de Caruaru, mas não tem errado. Você descer na avenida, na calçadinha do Setor Brasilite, em frente à loja Mariana Meias, você entra na esquininha, tem essa loja aqui de shirts. Bem fácil de você localizar, tá certo, gente?